Eu ocupo mais uma vez essa tribuna para chamar a atenção do Congresso Nacional, das autoridades brasileiras, para um grave problema climático que vem sendo enfrentado no Nordeste brasileiro com esta que está sendo caracterizada como a mais longa, dura e penosa estiagem dos últimos 40 anos. Eu já milito na vida pública há praticamente 30 anos, dos quais 26 no exercício de mandato eletivo. E nunca, em tempo algum, fiz política em caráter pessoal. Sempre combati ideias e não pessoas. Porém, não posso deixar de registrar, em nome do Nordeste brasileiro e, particularmente, do estado da Paraíba, que represento nesta casa, a minha indignação com a entrevista concedida pela ministra do Planejamento, Miriam, Miriam Belchior, ontem, no prestigiado Jornal Nacional. O Jornal Nacional fez uma ampla, isenta e equilibrada matéria, como é o costume editorial daquele telejornal, ouvindo os dois lados da notícia. No que diz respeito ao atraso e, mais do que isso, à paralisação das obras de transposição do Rio São Francisco. E, ao ser indagada sobre o atraso, uma vez que o compromisso original para a conclusão da obra firmado pelo então presidente Luiz Inácio Lula da Silva era o ano de 2012, a ministra com um quê de ironia afirma que a obra poderá ficar pronta em 2015 e abre aspas referindo-se ao povo nordestino, repito, abre aspas, disse a ministra. Aquele pessoal tem fé. Aquele pessoal são os brasileiros que estão padecendo de sede e de fome, que estão no absoluto abandono. Com a nossa economia sendo destruída a cada dia, a cada instante, lenta e silenciosamente. Porque, ao contrário de outros acidentes climáticos, como, por exemplo, as enchentes, que promovem imagens impactantes de enxurradas, a seca não. A seca mata, destrói, aniquila de forma. Lenta e silenciosa. E o que estamos assistindo é a omissão do governo federal em decorrência, em relação, melhor dizendo, a uma tragédia talvez sem precedentes na história recente do Nordeste brasileiro. A nossa pecuária está sendo dizimada. Proprietários que possuíam. 400 rezes hoje tem seu rebanho reduzido à metade. Produtores de menor porte que possuíam 10 vaquinhas hoje já não possuem mais um, nenhuma. A avicultura da Paraíba também sendo completamente desestruturada, e não só no nosso estado, na região inteira. Mas vamos olhar para o detalhe paraibano que conheço de perto. Até aqui a Conab entregou na Paraíba 23 mil toneladas de milho, na proporção de 3 mil toneladas por semana, volume absolutamente insuficiente para atender às nossas necessidades. E o que é mais grave, em reunião recente com o ministro da Agricultura e com diretores da Conab, a bancada da Paraíba foi informada que haveria ainda a disponibilidade de outras 50 mil toneladas. A ser entregues no nosso Estado. Esbarrando, pasmem, num problema logístico, falta de armazenamento e capacidade de distribuição deste milho, enquanto a avicultura voa às penas, sem nenhuma intenção de fazer qualquer tipo de brincadeira com a tragédia, e a pecuária se dizima. Neste encontro com o ministro Mendes Ribeiro, e quero aqui, mais uma vez, como fiz na semana passada, registrar e consignar a lanheza dos gestos, a presteza da atitude, a preocupação do senhor ministro, que precisa de suporte técnico-burocrático para resolver a questão. E desta tribuna, na semana passada, repito e reitero aqui o apelo à presidenta Dilma para que seja editado decreto reconhecendo o estado de emergência no Nordeste brasileiro. E para que o decreto? Para dar sequência a igual ato já adotado por prefeitos e governadores, que já reconheceram o estado de emergência em seus respectivos municípios e estados, permitindo por, com este ato a dispensa, por exemplo, de processos licitatórios para a contratação da estrutura logística para a distribuição do milho. Para citar apenas um exemplo, do contrário, a CONAB. Não terá capacidade de utilizar a infraestrutura do porto de Cabedelo, que na atualidade dispõe de uma capacidade de armazenamento de 15 mil toneladas, considerando que o navio, em regra, aporta com 20 mil toneladas, seria possível. Armazenar 20, 15 mil toneladas do milho e, em caráter emergencial e imediato, fazer a distribuição das outras 5 mil toneladas, atendendo não apenas a Paraíba, mas também o Rio Grande do Norte. Não havendo decreto, a CONAB tem que licitar, como determina a lei das licitações, a 8.666. E licitando, não haverá mais pecuária, não haverá mais avicultura. Suíno e cultura no Nordeste brasileiro. O apelo que estamos dirigindo à presidenta Dilma mais uma vez é que ela possa reconhecer a gravidade do instante que o Nordeste enfrenta nesse, nesse momento e faça o decreto de reconhecimento da situação de emergência para que não prevaleça o pensamento equivocado, data máxima vênia da expressão equivocado em relação ao que foi declarado também pela ministra. Miriam Belchior, há alguns dias, quando disse: No Nordeste não tem problema, não está havendo saques. Como se a inexistência de saques pudesse ser parâmetro e termômetro para medir a gravidade da situação. Porque de fato não tem ocorrido saques. No Nordeste que tem um povo ordeiro, trabalhador e sobretudo honesto. Saques têm ocorrido em outras partes do Brasil. E nós precisamos, como representantes do povo brasileiro, não apenas coibir, mas apurar esses saques. E saindo do tema da estiagem do Nordeste, com o apelo já formulado para o reconhecimento do estado de emergência, além claro de outros aspectos já mencionados, como a transposição de São Francisco, com as obras paralisadas, a disponibilidade de crédito para os pequenos e médios proprietários e produtores rurais. Só no nosso estado, a Paraíba, o Banco do Nordeste vem executando mais de 6 mil produtores. 6 mil produtores estão sendo executados pelo Banco do Nordeste. Estes não possuem mais crédito estes não vislumbram no horizonte mais qualquer perspectiva de futuro ao mesmo tempo promessas que foram feitas de perfuração de poços construção de cisternas também não saem do papel portanto nós temos uma crise de suprimento de água porque o programa de abastecimento com os caminhões-pipas também não atende à necessidade uma vez que o exército brasileiro a despeito de toda dedicação e todo o esforço que o exército vem desenvolvendo não consegue dar vencimento à demanda e hoje nós temos brasileiros, irmãos nossos, conterrâneos nordestinos padecendo de sede, tomando água barrenta. É algo inadmissível, é inaceitável que o Brasil em pleno século século 21 ainda se depare com este descaso, se depare com essa situação de Profunda desigualdade, uma realidade desumana em relação a esta população carente do semiárido. Por sua vez, foi anunciada também a Bolsa Estiagem, que, para nossa surpresa, não foi formulada através de um cadastro especial. Repetiu-se tão somente o cadastro da Bolsa Família, o que provavelmente, não garante o atendimento de todos aqueles que são realmente necessitados, sobretudo a população mais fragilizada que encontra-se na zona rural do semiárido do nordeste. e o problema não está restrito ao, ao, à zona rural. cidades inteiras, senhor presidente, cidades inteiras estão sem suprimento de água no nordeste paraibano, abastecidas precária e provisoriamente com caminhões-pipas e a população pagando sempre muito caro, ora por um caminhão de água, ora por um balde de água. O que vem acontecendo, repito, insisto, é muito grave. A imprensa nacional já realizou algumas matérias, já produziu informações sobre o que vem acontecendo no Nordeste, mas não retratou ainda. A dimensão da gravidade do que vem acontecendo. Portanto, precisamos, de uma vez por todas, adotar tanto as medidas de caráter emergenciais, as medidas para ontem, as medidas que não podem mais ser retardadas, as medidas que não podem mais esperar um minuto sequer, e também cobrar, exigir, lutar para que as ações de cunho estruturante, notadamente. A retomada e conclusão das obras da transposição do São Francisco possam se converter numa realidade. Precisamos sempre lutar por esse Nordeste e, conhecendo, Senhor Presidente, o carinho, o afeto que Vossa Excelência tinha pelo meu saudoso pai, o poeta Ronaldo, eu encerro desta tribuna com um soneto que ele produziu há muitos anos onde ele exatamente chamava a atenção do Brasil inteiro na sua forma poética, mas também política do descaso, do desprezo, do abandono do nordeste brasileiro e da bravura Antônio Barros e Cecil, da nossa gente. Quando disse o poeta: "Quando a dor do nordestino unisse a voz geral do desencanto, esse eco de repente faz um canto" E um canto de repente. O será cantado aqui e em todo canto, como um estandarte, como um manto de um povo que busca edificar o seu destino. E quando esse hino pleno de ideal, canção em marcha triunfal, for ouvido aqui, em... a voz do seu canto, aí se saberá, sem ter espanto, que esse hino de repente faz um canto, e um canto de repente faz um hino.